Pensar a sexualidade na vida da pessoa com deficiência foi o foco da 4ª Jornada Estadual de Acessibilidade e Inclusão. O evento, organizado pela FADERS, reuniu especialistas e representantes da sociedade civil e do poder público em Porto Alegre. Sexualidade já vai sendo constituída desde muito precocemente, né? E ela é muito mais ampla do que a genitalidade, né? Sexualidade diz respeito a todo o tipo de satisfação que a gente tem com as pessoas do nosso entorno, né? E no início da vida, fundamentalmente, aquela que faz o cuidado materno. A sexualidade é muito mais ampla do que a genitalidade. E muitas vezes as pessoas não aceitam nem conversar sobre isso. Até por essa questão, principalmente que nós temos uma situação de, por exemplo, de estar mais fechados a algumas atitudes e principalmente alguns encaminhamentos, né, que a gente deveria fazer e que seriam muito mais fácil se a gente conseguisse captar das pessoas realmente aquilo que elas estão precisando. Então não adianta tu lutar contra o poder público para inserir, que as estruturas de Estado possam também proporcionar as suas condições, quando no contexto mais íntimo essas pessoas não são plenas. E às vezes sexualidade não é a palavra ao fim, de contrair ou de ter relação. É de interpretar trocas, carinho, zelo, amor, de uma forma rica, uma forma que justifique, que crie uma ambiência ainda melhor para vencer os obstáculos que a vida impõe a essa parcela importante da população. E eu falava aqui que era fundamental que esse debate ganhasse o estado do Rio Grande do Sul. Nosso estado tem aí mais de 80% dos nossos municípios de população abaixo de 30 mil habitantes, com uma característica eminentemente rural. E se é difícil nos grandes centros, que dirá lá na ponta. Então eu considero fundamental o papel da Emater, fundamental o papel das federações, dos sindicatos rurais, e as pessoas têm que parar de omitir os casos, a gente precisa enfrentá-los. Então tem muita coisa ainda para acontecer, não só na sociedade, mas também na família da pessoa com deficiência, dela e dos seus familiares. A parceria entre a Gerência de Classificação e Certificação da Emater e a cooperativa Coopermil para a qualidade da classificação de produtos vegetais foi mais uma vez confirmada com a realização de curso técnico sobre as novas normas vigentes para a classificação e certificação do milho e do trigo. A capacitação realizada na sede da Associação dos Funcionários da AFUMIL, em Santa Rosa, foi coordenada pelo técnico classificador da Unidade de Classificação e Certificação da Emater. Onde tem o intuito de passar as normas legais sobre classificação e certificação dos produtos, milho e trigo, dando assim uma maior confiança e um respaldo técnico para a cooperativa, seus produtores e seus colaboradores. Com a exigência cada vez mais forte do mercado e nós já pensando em segurança alimentar, sentimos a necessidade de treinar nossos analistas e trazer para dentro de casa uma empresa séria que nos desse total respaldo em parte de classificação. Com isso, conseguimos evitar 100% de atrito entre filiais, conseguimos transmitir transparência para os nossos associados e, principalmente, nos qualificamos na área de armazenagem com uma referência em qualidade de grãos. Com o tema Desafios do Programa Nacional de Alimentação Escolar, o evento contou com a participação de cooperativas e agroindústrias da agricultura familiar, representantes da 5ª Coordenadoria Regional da Educação e de escolas estaduais. Um grande diálogo entre Emater, entre Secretaria de Cultura e Ocrea, que é a Secretaria de Educação Estadual. Então estou de parabéns ao pessoal que está fazendo esse evento aqui, que nós vimos assim que o diálogo entre os departamentos do Estado do Rio Grande do Sul é muito importante. Hoje, se nós não tivéssemos a agricultura familiar, 70, 80% do alimento nosso, que nós da cidade se alimentamos, vem da agricultura familiar. Então nós temos que fazer o quê? Nós temos que cada vez mais focar e nós comprar o produto da agricultura familiar. Por quê? Porque nós dizendo para ele que ele tem venda, ele vai produzir. O nosso agricultor sabe produzir. Então nós incentivando, garantindo a venda, ele sem dúvida nenhuma ele vai produzir. Porque cada mercado tem a sua própria história, tem a sua própria
linha do tempo, assim como as cooperativas, e cada mercado institucional, principalmente, ele tem uma lógica de operar. E é importante que o fornecedor, né, ele conheça a lógica que orienta o comprador. Organizado pela Emater, com o apoio da Agência Nacional de Assistência Técnica e Extensão Rural, o evento teve por objetivo colaborar na ampliação do acesso ao programa nas escolas estaduais da Zona Sul do Estado, promovendo o acesso à alimentação em quantidade e qualidade. Para nós da Emater tem uma grande importância porque trata-se de uma aproximação da agricultura familiar com as escolas estaduais. Sabemos que existe uma grande mudança de comportamento do consumidor, onde o consumidor prefere hoje comprar produtos próximos à sua realidade ou próximos da sua residência. E nada melhor do que isso, você conseguir um produto do seu município que o aluno possa consumir, produto natural, um produto fresco, um produto que rapidamente vai ser consumido e que beneficie principalmente os produtores, os pequenos produtores, os agricultores familiares do seu município. E as pessoas estão aqui presentes, a gente tem até um momento de troca de experiência entre nós e essas pessoas, essas direções das escolas. Então é um evento importante, nós vamos ter que, em nome das cooperativas, tem que fortalecer essa questão do fornecimento de produtos da agricultura familiar para as escolas, porque sem dúvida ele é um produto de melhor qualidade, garante uma alimentação mais sadia para os nossos alunos e também é uma fonte de renda para os agricultores que estão nas cooperativas.